acho ruim a pessoa viver de fazer evento. Só profissionaliza. E não deixa a coisa tão selvagem na questão do lucro, né? Eu acho assim, você pode fazer um evento, você pode cobrar por isso, né? A gente tem aí artistas maravilhosos que sobem nos palcos aí. Tô falando de diversas linguagens agora, tá? Não tô falando da dança do bem. E que cobram ingressos super caros e lota. E ele consegue pôr uma grana boa, o organizador põe uma grana boa no bolso. Tudo bem, é mérito. Eu não, não, o que eu acho que não pode é através da exploração, sabe? O que a gente vê acontecendo é exploração dos profissionais, que é isso que a gente estava falando anteriormente. Convidar lá uma parte profissional. Falar, ai, vem aqui, você dança no show de gala, ou você dança lá num palco, numa amostra e etc, né? E em troca da sua divulgação, só que enquanto isso eu estou lucrando com o seu trabalho, entende? Eu estou lucrando com o seu nome, eu estou lucrando com a sua dança, estou lucrando com o que você está trazendo para mim. Né? Eu não vejo mal seu ganha-ganha, sabe? Eu acho assim, que é o que eu fazia no Danças do Oriente, era um ganha-ganha. Todo mundo ganhava ali. O que eu vejo assim como errado e como é uma coisa que deprecia o nosso meio é esses eventos, alguns estarem se aproveitando dos profissionais para pôr dinheiro no bolso. Ou para se fazer famosos, ou para serem alguma autoridade dentro do meio, né? E poder determinar quem faz, quem não faz, quem é e quem não é. Entende? A organização do evento precisa colocar no papel antes de fazer o evento. Eu vou fazer um show de gala com esse fulano. Aí eu vou ter uma banca de júri para essa categoria, essa, porque são coisas diferentes. Não dá para querer pagar 50 conto, entendeu? Para o profissional lá ficar o dia inteiro, ser júri, ser gala e voltar no dia seguinte. Ou mesmo que você seja convidado, se é profissional, foi convidado, tá? Aí você tem que investir em figurino, tem que investir um monte de coisa sem receber esse retorno. Ou seja, isso vai sair do seu bolso. Várias vezes, né? Não só naquela questão do tempo que eu coloquei para vocês, mas na questão financeira, tá? Sem ter um retorno. E isso acontece por quê? Por que que os profissionais se sujeitam a fazer isso? Porque 90% dos profissionais de dança do ventre se sustentam através das aulas e não de show. Tá? Então, as pessoas ainda têm uma mentalidade aqui no Brasil que precisa ser mudada para ontem, né? Uma mentalidade de que, ai, eu vou participar porque isso aqui vai movimentar a minha sala de aula. Eu vou participar porque eu já ganho minha sobrevivência como professora. E isso aqui é minha vitrine. Gente, a gente precisa mudar essa mentalidade para ontem, com a quantidade de festival que está sendo realizado, um atrás do outro, a gente teria uma agenda interessante de show que fosse capaz aí de sustentar a nossa bailarina também, tá? E outra coisa, né, gente? A gente achar que nós, como professores, já estamos com a vida ganha, não, né? Porque professor também ganha super mal, mas assim, tipo. Isso aqui, o show, o evento é só para vitrine, porque o meu minha renda é com aula, a gente está desvalorizando a profissão de bailarina de dança do ventre, tá? Bailarina. Eu não entendo. Aí foi uma outra frase que eu recebi ali no meu inbox. Não entendo por que profissionais se apresentam sem cachê nos eventos. Eu também não, gente. Juro que eu também não. É só contribuir para desvalorizar. Mas, gente, é o nosso sustento. Isso precisa ser valorizado de uma outra forma. Não é porque a gente ganha dinheiro dando aula que eu vou depreciar, que eu vou
como é que fala? Tirar isso da minha bailarina, são coisas diferentes. A minha bailarina também precisa receber pelo trabalho que ela faz. A minha professora recebe pela aula, mas e a minha bailarina? Não vai receber pelo ensaio, pelo custo que ela tem para se apresentar, por todo o estudo, pela coreografia que ela desenvolve, e pela hora do show, pela sua locomoção, por aquilo que ela gasta indo até o lugar, né? Enfim.